Com a chegada de mais reforço de outros estados, os trabalhos se intensificam nas propriedades rurais do Rio Grande do Sul. Técnicos continuam a coletar amostras de solos de várias regiões do estado. Os resultados das análises devem sair nos próximos dias. Confira. Aqui, nessa propriedade, nós vamos trabalhar hoje com as máquinas, principalmente na recuperação de estradas e esse açude. Nós vamos, lá embaixo, nós vamos tentar recuperar alguma coisa ali, porque nesse açude aqui, por exemplo, ele tinha 2 toneladas de peixe e esse perdeu a produção. Assim foram os primeiros contatos dos técnicos de outros estados com o trabalho que precisa ser feito em propriedades do Rio Grande do Sul. Para os produtores rurais dessas regiões, devastadas pela força da água, a presença do Senar é uma esperança e um estímulo para seguir em frente, como o Paulo, do município de Cruzeiro do Sul, e a Cíntia, de Porto Alegre. Hoje vamos aproveitar o dia inteiro aí para fazer as limpezas, veio o pessoal do Senar, então, ajudar. Então, veio uma equipe boa aí. E vamos ver, trabalhar o dia inteiro aí. Foi, assim, um acalanto, assim, a gente poder ter algum auxílio, porque a gente estava à mercê. Assim como o trabalho de limpeza, os técnicos de campo do Senar acompanharam todas as ações do programa Superação Agro Rio Grande do Sul. Nesta etapa, também estão em andamento as coletas de amostras para análise de solo. Um processo importante na hora de definir as medidas em cada uma das propriedades. Pedro Henrique faz parte do reforço que chegou ao estado gaúcho na última semana. E o trabalho que a gente veio aqui fazer hoje foi justamente fazer essa análise, fazer as coletas das próximas terras, né? Coleta de toda a sua área de plantio, porque realmente a gente acredita nesse projeto e a gente vai fazer de tudo junto com o produtor para tentar recuperar o máximo da sua área produtiva. O Daniel, da cidade de Rolante, é um dos produtores que está recebendo o atendimento. O Senar está sendo um grande parceiro nosso aí, nessa empreitada aí. Estão ajudando também com a questão de análise de solo aí, para ver o que vão precisar colocar nesse solo aí para continuar a atividade, né? A intenção não é parar. A ajuda também oferece um conforto aos produtores que perderam quase tudo dentro de casa e ainda não conseguiram restabelecer a produção, como o produtor de hortaliças na cidade de São José do Norte. Já começaram a fazer as entregas. A gente teve a entrega do sacolão, que já é uma grande ajuda para o momento que a gente está vivendo. Então, como até o plantio de cebola está sendo pouco aqui, e talvez seja mais para frente ainda pela perca das sementes de cebola, e então esse dinheiro já não está tendo, né, para a gente, para a maioria das famílias poder se manter, né? Até o momento já foram realizadas 263 coletas para análise de solo de 103 propriedades diferentes. Com esse volume de material, o laboratório da Universidade de Caxias do Sul se prepara para chegar aos primeiros resultados. A primeira etapa de tratamento dessas amostras é justamente o processo de descaracterização desse material, onde a gente garante a imparcialidade das análises que são efetuadas dentro do nosso laboratório. Os profissionais de outros estados que somam esforços do Superação Agro Rio Grande do Sul contribuem ao compartilhar o conhecimento técnico e dar o suporte necessário aos produtores rurais afetados. A principal coisa que eu percebi nessa propriedade é a falta de carinho humano, sabe? A hora que o produtor viu descendo máquina, descendo equipe, ele me abraçou e começou a chorar. Uma das propriedades atendida pelo Renato é de frango de corte. No local, além da limpeza, vai ser necessário ajudar na reconstrução da estrutura do aviário e a recuperação da área de plantio destinada à alimentação das aves. O técnico André, que também faz parte desse esforço, conta como o conhecimento vai ser aplicado na realidade dos produtores gaúchos. É uma cadeia assim, que tem danos estruturais, alguns produtores que eu tenho observado aqui, mas assim, pelo ciclo ser mais curto, é mais fácil retomar a atividade. Ao mesmo tempo, as ações que começaram ainda na primeira etapa do Superação Agro Rio Grande do Sul continuam e se ampliam. Em mais uma semana de trabalho, efetivamente focados na ampliação desse atendimento aos produtores, já com
equipes de outros estados fortemente, trabalhando fortemente a campo, né, na questão das análises de solo, equipes que inclusive foram robustecidas aí durante essa semana com a chegada de novos colegas do Mato Grosso do Sul, de Goiás e de Alagoas, se somando às equipes de Mato Grosso do Sul e Rio de Janeiro que já estavam aqui. O sistema CNA-SENAR empenhou R$100 milhões em recursos nesse projeto de recuperação da agropecuária gaúcha. Até agora, 174 propriedades receberam 336 toneladas de alimentação animal para o rebanho em 33 municípios, com um total de 2.983 animais assistidos. O trabalho de limpeza e desobstrução de estradas atendeu 32 propriedades em 8 municípios diferentes. O grande exemplo que a gente deixa é a coesão do sistema, porque mostra que quando das unidades da federação, um dos estados, no caso aí o Rio Grande do Sul, né, precisou de ajuda, a gente vê uma motivação, a gente vê um esforço, a dedicação, o desprendimento e até mesmo a coragem de técnicos de outros estados de largarem aí suas famílias, né, tudo isso é voltado ao produtor rural gaúcho.